Eu falei pra minha irmã, o meu amigo Michael me disse que eu pulei uma fogueira. Aí ela disse, cara, como o português dele tá bom. Eu disse, não, mas ele me falou em inglês. Pular uma fogueira é a mesma coisa? Não, não é. Pular uma fogueira não é jump a fire. Em inglês é você desviar de uma bala. Dodge a bullet. Ele disse, Matias, you dodged a bullet, my friend. Yeah, você desviou de uma bala, que nem Matrix, né? Matrix. Horrível, mas vamos lá. Dodge a bullet quer dizer o quê? Quer dizer pular uma fogueira, quer dizer desviar de uma bala, passar de ter problemas, não é isso? Pular problemas, pular situações ruins. Então, ó, essa bala aqui tu não quer pular, não. Essa bala aqui você tem que estar junto, você tem que o quê? Compartilhar com os amigos, marcar eles aqui e a gente se vê num próximo vídeo. Uma próxima dica, another tip, another day. Rock on!